Fala, rapaziada, mais um vídeo aí na área. Hoje estamos indo subir o Morro do Anhangaba, aproveitar para pegar o pôr do sol, tomar um cafezinho e comer um hambúrguer. Tô indo com o meu querido primo Abel, com o Tutuzinho que tá ali atrás. E a vista tá linda, hein, cara. Tenta ver lá, ó. Tenta mostrar para ver se aparece lá. Tá bonito pra caramba, ó. Tem os morros lá no fundo e tal. E chegando lá em cima, vou captar umas imagens para vocês, o trajeto, e mostrar como que é a trilha do Morro do Anhangaba. Fechou? Já se vemos por lá. Antes de continuar a caminhada, eu vou mostrar para vocês algumas imagens captadas de quando eu subi esse morro por inúmeras vezes. Começando por essa, um passarinho que veio comer na minha mão fim de semana, tem muita num gente, dia que tá. Estava muito frio. Mas ó, eu vou pegar um pedacinho de pão e vou dar para ele. Mano, cara, olha isso, velho. É muito bom, Pipe. Não satisfeito, ele ainda veio comer direto na minha boca, passarinho urinho. Começar a trilha agora, aproximadamente 4h30 da tarde, é mais ou menos uma hora e meia de caminhada, depende do ritmo da pessoa, vamos mais tranquilo. Grande Abel e o Tutuzinho lá, pequeno trilheiro, vamos pra cima. Ai, pra você que é ansioso, eu fiz um 360 de como que é o topo da montanha pra você ter uma noção de quão legal é lá. Então aqui você vai conseguir imaginar, se colocar lá dentro, lá em cima, no topo do Morro do Anhangaba. E você pode ver aqui nessa parte que eu dei zoom, que é o Pico Paraná, junto com os conjuntos de montanhas que complementam ele. Lá é uma parte muito bonita e esse céu maravilhoso.
A gente chegou aqui agora, já vai sair o pôr do sol. O cume não é aqui onde eu tô, aqui nessa pedra. O cume ele fica lá naquela pedra lá, ó, no finalzinho. Onde eu tô aqui é só uma parte que tem para você contornar. Você contorna por aquele canto, mostra bem naquele canto ali. Sempre fica um monte de gente aqui nessa pedra onde eu tô, só que você contorna por aquele canto e vai lá naquela pedra. Lá é o real cume, né, do Pico do Anhangava. Só que eu vou mostrar para vocês agora uma parte do pôr do sol e vou aproveitar degustar um café com hambúrguer que a gente trouxe para comer. Daí? Fácil? Difícil. Reclamou na trilha ou não? Nossa! Muito, eu tava cansado. Vamos comer agora. Bom, pra galera que acompanha o canal aí, eu fiquei um bom tempo sem soltar vídeo. Também não tenho muita ideia de com qual frequência eu vou voltar a postar os vídeos. Tô num momento de transição da minha vida, tenho algumas novas escolhas, algum modo de vida diferente. Nesse período de transição, tô tentando montar um negócio pra mim e viver do que eu realmente quero. Se eu ficar sumido, não fica brabo comigo, porque todo mundo tem seus compromissos, tem as coisas que fazer e isso come muito tempo. Mas eu tô dedicando a minha vida para que esse tempo comece a ficar mais tranquilo. Quando eu conseguir alcançar a tranquilidade, eu vou voltar a postar com frequência. Eu tô tentando melhorar minha vida, tentando melhorar minha condição financeira para ajudar as pessoas que eu amo. Então, para isso, a gente tem que correr atrás e se dedicar ao máximo. Para você que ficou até aqui e gostou muito desse vídeo, eu agradeço. Espero que tenha agregado para você que sempre quis conhecer esse morro. Nos vemos numa próxima. Obrigado e até mais. Um abraço.